Posição bancada CNRT ne declara Rússia chefe bancada Duarte Nunes baseia mene e recinto parlamento sexta semana ne. Duarte Nunes até tem Maria Alcatiri hanesan cidadão ida e a dalang atu hato queixa ba qualquer acto ka declaração ruma ne benia sente prejudica. Ne sente prejudicar ne halu queixa ne direito e a lei permite. E a mim escolhia, escolhia porque a maré que está com a minha direito de escolhia. Ya kita hindi pat tribunal na may bayano na ito ba mrona to sira maktis sira maka atinili kami sumetri mahira rin. Nunemos keisha ne atual sekretario zaral partido Fretilin Maria Alcatiri hato ba tribunal ia sexta-feira semana ne tamba considera hanesang akusado ho deklarasaun bankada CNRT nebe durante ne hato ia parlamento nasional. Fátima Pereira, Elio Gaio, Ziemen.